Amigos, estamos aqui na cabeceira do rio Mogi Guaçu, aqui em Minas Gerais, perto de Bom Repouso. Não consegui chegar em Bom Repouso hoje, mas vou tentar um outro dia. Então aqui é o Mogi Guaçu, pessoal. Olha só, aqui é um corguinho pequeno. Olha só o Mujim. Nós estamos perto da cabeceira do rio. Você veio reconhecer o rio Mogi? Demorou, mas chegamos. Não chegamos na cabeceira, né, Rose? É. A cabeceira. Nós entramos na estrada errada. Entramos na entrada errada. Aí a gente parou aqui num sítio aqui, na beira da estrada, e se formamos. Então aqui é o rio Mogi Guaçu, perto da sua nascente já. É um pequeno córrego, pessoal. Olha as pedras que tem no rio, pessoal. Deve fazer bastante faísca essas pedras, hein? É, lobo, o negócio é longe, hein? Longe. Nós andou quase 220 km para chegar aqui, ó, pessoal. Saímos de manhã, chegamos aqui, ó, meio-dia. Pois é, só que era pra gente ir pra Bom Repouso. Mas era uma outra estrada. GPS que foi. Mas falaram pra gente ir pra estrada do asfalto, nós aí confundimos. O GPS não funcionou mais. E nós não conseguimos chegar em Bom Repouso. Minas Gerais, lugar lindo, hein, pessoal? Muito bonito o rio. Gente, tô cansada. Nossa, que viagem comprida. Só coisa nossa mesmo, viu? Sei lá de Pirassununga pra vir aqui nos Campos do Judas. Olha lá o lobo. Com as pernas até bamba, tentando andar de moto. Eu estou no Mogi Guaçu, onde ele é um corte, olha, fininho. Nós estamos perto da nascente, mas não dá para chegar hoje. Mas só de ver ele aqui já, nossa, ótimo. E olha que cachoeira linda! Gente do céu, valeu a pena. Valeu. Tô cansada, mas valeu a pena. Muito bonita essa cachoeira. Muito bonita. Conhecendo... Se tivesse trazido uns shorts, né? Queria dar um mergulho, né? Tô conhecendo o rio que eu fui criado, pescava com o meu finado pai, desde criança. E agora estou vendo aonde ele nasce praticamente. Que coisa legal. Incrível. Legal, né? É emocionante, é né? Emocionante. Olha, vou começar a chorar daqui a pouco, viu? É bom nem olhar muito o rio. Tem um cisquinho no meu olho aqui. Opa! Já. Depois a gente filma mais um pouquinho. Esse é o nosso rio Mogi Guaçu, na sua essência, aonde ele nasce praticamente, né, pessoal? Ele tá a nascente dele mesmo.
está em Bom Repouso, uma cidade que fica de Minas, que está próximo daqui. Só que hoje não vai dar, devido à distância que eu vim, pelo horário, eu não quero pegar a estrada à noite aqui. As estradas estão muito ruins, pessoal, muito ruim mesmo. Então a gente, para não correr risco, a gente vai embora mais cedo. Quem sabe uma outra hora eu volto com a outra moto pequena, Titan, né? Mas é lindo, pessoal. Aqui é apenas uma cachoeira do rio Mogi Guaçu. Então, pessoal, nossa Phase está aqui, ó. E a Rose aqui. Parou um carro aqui, dois mineiros vendendo fruta, né, Rose? É. Perguntando se eu queria comprar laranja, banana, maçã. Aí eu falei assim pro senhorzinho, olha, eu queria, mas não tem onde eu tenho banco. Vai estar quase 250 km de casa, né, Rose? Pois é. Pessoal, a estrada é ruim, né, Rose? Gente, é muito ruim. Me deu até dor de cabeça. Nossa, que estrada horrorosa. A estrada, pessoal, o asfalto aqui é muito cheio de buraco. Pessoal do céu, olha, eu amo o estado de Minas Gerais, eu com a Rose. Mas as estradas desse interior aqui é terrível. Então a gente não pode ir de noite embora. Nós temos que pegar as estradas do estado de São Paulo o mais rápido possível, sem escurecer, porque de noite você cai num buraco, você quebra a roda da moto. Nós estamos perdidos aqui. Não tem nem como chamar nada aqui. Nem telefone não pega. Valeu? Espero do pessoal. Ô pessoal, se a gente achar mais algum lugar pra frente aí, nós vamos passar em várias cidades. Se der, a gente filma um pouquinho pra vocês, tá? Ouro Fino, Jacutinga. Essa cidade que nós vemos aqui agora pertence a Tocos do Mogi, né, Rose? Do Mogi. É uma coisa assim, se não for isso, é mais ou menos isso, tá? Mesmo. Fala tchau, pessoal, por enquanto, Rose. Tchau, até a próxima. Valeu, pessoal. Forte abraço a todos. Amigos, resolvemos seguir uma estrada que nós encontrou aqui para Bom Repouso, onde nasce o rio Mogi. Vamos tentar chegar lá. A Rose falou, para e filma as montanhas, ela. Olha só, pessoal, que bonito. Olha a altura e olha que céu azul. Coisa linda, hein, Rose? A gente teve que parar e filmar as estradas de Minas Gerais. Essa aqui, que leva até Bom Repouso, é tudo de broquetinho, pessoal. Olha só. Paramos, Rose. Não queria que parasse? Vamos seguir? Se nós chegar lá, pessoal, a gente vai filmar para vocês a cabeceira onde nasce aquele fio de água do rio Mogi Guaçu. Que coisa linda. Deus é perfeito, né, pessoal? Coisa mais linda que é isso. Olha. Tem gado, pessoal, lá em cima. Olha lá. Amigos, chegamos aqui na entrada da nascente do rio Mogi Guaçu aqui. Um Bom Repouso, né, Rose? Minas Gerais. Olha só que araucária linda. A minha loba não vai entrar, né, Rose? Não, tem muito mato. Muito mato. Você vai esperar eu aqui, ó. Qualquer coisa você grita, tá? Qualquer coisa pode deixar. Ah. Só com capacete. Só com e passa a faca na barriga. E chama, tá? Que eu venho rasgando esse mato. Então, pessoal, aqui é a entrada, olha só. A placa, tem uma placa lá em cima dizendo, aqui é a nascente do rio Mogi. É. Mas a gente... Você tem que descer um pouquinho para baixo dela. Onde tem essas araucárias aqui, ó. Aqui eu... Tinha uma placa também, né? Mas tinha uma placa aqui, mas já tiraram. E o pessoal não investe muito aqui, tá, pessoal? Eu acho que eles nem gostam muito que visita, porque aqui é uma propriedade particular, não tem ninguém para você pedir, né? A gente não invade a propriedade dos outros. Mas tivemos que pular aqui para ir lá ver, porque é lá dentro, ó, lá. Então vocês vão ver. Amigos que acompanham o canal Lobo da Mata, falei que ia vir um dia, meus amigos, aqui na nascente do rio Mogi Guaçu. Então, como vocês podem ver a placa aqui, pessoal, olha só. Essa é a nascente. Depois vocês param, dão uma pausa e lê a placa, tá? Vou mostrar para vocês. Eu tenho a maior satisfação de mostrar para vocês a nascente do rio Mogi Guaçu. Olha, pessoal, ela sai naquele buraco lá, não dá para chegar perto, tá? Lá. Essa água é dele. Essa biquinha aqui, ó. É o nosso rio Mogi Guaçu, onde ele nasce. Olha que coisa linda. Dá pra gente tomar. Que delícia, pessoal.
Para mim é uma grande honra estar aqui na nascente do Rio Mogi Guaçu. Ele passa em diversas cidades, né? Inclusive a minha, que é Pirassununga. Poder ver essa água límpida da nascente do Rio Mogi Guaçu. Pessoal, desculpa, estou emocionado, tá? Eu vim de longe. A Rose não deu para entrar, porque o caminho está muito sujo de mato. Ela está lá na estradinha de terra esperando eu. E a gente está aqui, ó. Olha a cor dessa água. Ali tem um cano, pessoal. Você faz esse barulho aí? Esse barulho é da entrando no cano, ali. Que coisa chique, meus irmãos. Um rio que eu pesco com meu pai desde criança, né? Meu finado pai, seu Antônio. Para mim é uma honra estar aqui. Meu pai nunca teve esse prazer de poder estar aqui. Então eu tô vindo pelo meu pai e pelos meus amigos que já se foram, né? Tinham vontade de conhecer. Então estamos aqui para realizar esse sonho. Olha a cor dessa água, pessoal. Que coisa linda. Ali está a nascente, ó. Naquele barranco. Andei longe, pessoal. Deu uns 250 quilômetros, mais ou menos. Vocês viram na parte anterior que eu tinha ido num lugar que não era. Estava longe ainda. E a gente já tinha desistido. Mas alguma coisa falou, Hélio, vai lá. Aí achamos uma placa indicando a cidade de... a cidade de Repouso aqui. E a gente veio para cá, pessoal. Aí eu com a Rose fizemos esse esforço de vir. É maravilhoso, pessoal, poder estar aqui. Onde tudo começa, nosso rio Mogi Guaçu. Água deliciosa, meus irmãos. Deliciosa. Pessoal, tô saindo aqui fora, aonde eu entrei aqui. Rose tá ali. Rose! Oh, meu pai. Que ela esteja bem. Ela tá lá, pessoal. Nossa, eu tenho medo aqui, né, loba? Nossa, apaixonada por essa mulher. Tem dó que ela veio, né? Cansou. Coitada, cansou pra caramba. Tô chegando. Você tá aí, bem? Olha quem tá aí, pessoal. A loba tá aqui, ó. Oiê. Não quis encarar? Ah, não. Muito mato. Muito mato? Parou alguém aqui? Comédia, né? Escutei um barulho vindo. Falei, ué, será que tem trem por aqui? Aí, de repente, contou um carro branco lá e veio. Aí parou aqui, só a mulherada dentro. A mãe, a filha e as crianças. Perguntou se tinha algum homem para arrumar para ela a buzina que tinha disparado. Aí eu falei, ah, meu marido foi ali, já tá voltando. Aí falou, ah, então vamos esperar. Parou o carro aqui no meio. Esperando. Aí veio
uma moto de lá com dois rapazes, aí ela pediu socorro para eles, eles pararam, e aí deu o que fazer para achar o fio da buzina, mas achou. Tá bom. Vou filmar eu, pessoal, porque não tem como eu ficar... É comédia, viu? Aqui em Minas Gerais, o povo é muito bom, né, Rose? O rapaz ainda perguntou, a senhora tá precisando de alguma coisa? Não, não é tão preciso. Também não. Tá tudo certo. Vira o contrário. Oiê. Pessoal, aqui ó. A dureza que é pra vir filmar o rio aqui. Mas nós viemos. Puro carrapicho. Olha onde nós estamos. Pensou que seria fácil. Mas também não é difícil, não. Ai, gente. Saímos aqui fora. Saímos. Vou virar. Amigos, então vocês viram aí a nascente do rio Mojiguaçu, né? Eu vi também, que a primeira... Cara, 61 anos vou fazer já e não tem, e nunca tinha visto. Meu pai morreu, tadinho. Com vontade de conhecer e não conheceu. Então, pai, ó, é pra vocês aqui também, pai. Obrigado, Senhor meu Deus, por ter me dado essa honra. Não foi fácil, tá? A loba tá aqui pra falar, né, Rose? É. O que você achou da nossa viagem? Longe. Cansativo e longe. Longe, cansativo. E ela mesmo não pôde ver o rio. E eu não fui lá ver. Ela vai ver. Em casa. Igual vocês vão ver, pela filmagem, tá? Não fui, porque tá muito mato, muito ruim de ir. Então, eu deixei o lobo ir gravar e eu vejo em casa. Então, valeu, pessoal. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar um like. Se você não é inscrito, o que eles têm que fazer se não for inscrito, Rose? Inscreva-se, por favorzinho. Por favorzinho. Ó, forte abraço a vocês, viu? Fico com Deus e nós vamos almoçar e partir para Pirassununga. Mais 230, 240 km, né? Meia-noite nós chegamos. Acho que dá para as 11 horas, né? Chega lá. Fala tchau, pessoal. Tchau. Tchau, pessoal. Fico com Deus aí. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.